E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou aqui próximo ao local, correto? Está logo aqui atrás de mim, certo? Pessoal, estou retornando aqui devido ao proprietário ter me ligado e dito que ainda existe manifestações aqui no local, correto? Tá? A primeira vez que eu vim filmar aqui, foi muito forte aqui as coisas que aconteceram, certo? Eu me lembro ainda que eu não tinha nem o pedestral e o tripé. Eu coloquei a câmera em cima do carro ali com os tijolos. Cara, faz um bom tempo que eu vim ainda com a Dark Side aqui gravar, certo? Bom, é isso aí, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Mais uma vez aqui, certo? Opa, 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 opa.
Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Dá uma olhada, ó. Olha isso, ó. Olha como que eu me arrepiei, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Tive um sentimento aqui, mas eu não vou concretizar falando alguma coisa, pessoal. O local também. Aí, ó. Como eu falei pra vocês, ó. Eu lembro a primeira vez que eu vim filmar aqui, pessoal. Usei uns tijolos para colocar a câmera assim em cima para fazer a abertura, porque não tinha um tripé. Pessoal, vou dar uma volta aqui na casa, certo? Só que antes eu vou estar ligando aqui o K2. Aí, ó, tá ligado. Certo? Opa, opa, opa. Foi eu ligar o K2, pessoal. Cara, eu ainda não vou mexer nessa janela, certo? Existe algo que queira se comunicar comigo? Opa, opa, opa. Cara, eu vi. Deu um toquinho aqui, ó. Foi bem fraco, mas deu, pessoal. Cara, eu escutei um barulho aí dentro, pessoal. Opa, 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 opa. Opa, olha só, pessoal. Olha isso, ó. Cara do céu, cê é louco. Olha isso, pessoal. Cara, pelo que eu me recordo aqui, ó, ele ainda tá dando uns toques meio fraco, mas é bem aqui nesse local onde aconteceu as manifestações bem fortes, onde tinha um ritual aqui. Ai, minha nossa.
Eu tenho que passar aqui nesse mato aqui, pessoal. Certo? Olha isso, ó. Olha isso. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Vocês não têm noção. Opa, opa, opa. Cara, eu tô falando. Eu vou olhando pra frente, pessoal. O chão fica totalmente escuro. Olha isso, ó. Ele dá uns toques, ó. Vou me aproximar aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso como ficou bem mais forte aqui, ó. Opa, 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 opa. Vamos terminar aqui a volta na casa, certo? Cara, que coisa. Parece que eu vou vendo as coisas, pessoal. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Aí é pra vocês verem como o K2 não tá piscando aqui, ó. Tá? Deixa eu mostrar ele aqui, ó, certinho. Olha isso, ó. Tá ligado, correto? Opa, opa, ele deu uns toques aqui, pessoal. Cara, ele deu uns toques. Existe algo queira se manifestar aqui, você pode se aproximar de mim? Opa, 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 olha isso, pessoal. Olha isso aqui perto, ó. Aqui perto, aqui, ó. Olha isso, ó. Aqui perto desse poço, ó. Olha isso, ó. Opa, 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 olha isso, pessoal. Olha isso, o que é que esteja aqui? O que é que esteja aqui? Você pode se comunicar comigo? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, existe algo aqui que queira se manifestar? Ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, tá balançando isso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Pessoal, cara do céu, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa. Cara, cara, cê é louco, velho. Cara, vocês viram isso, mano? Ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco, pessoal. Cara do céu. Cara do céu, a sensação do negócio passando aqui do meu lado, pessoal. Você tem noção do que eu vi aqui agora, mano? Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara do céu, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, vocês têm noção disso, mano? Cara, olha o K2 do jeito que tá, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara do céu. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, velho. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara do céu, você é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Olha isso, pessoal. Cara do céu, o que que é isso, mano? Ai, minha nossa, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Tem noção do que aconteceu aqui agora? Opa, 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 opa. Cara do céu, vocês têm... Opa, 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 opa. Pessoal, vocês têm noção do que eu acabei de presenciar ali agora? Cê é louco. Cara, olha isso, pessoal.
A janela tava encostada aqui, ó. Ela tinha um espaço aqui, certo? Deixa eu pôr o K2 aqui no bolso. Ela tinha um espaço aqui, ó, a janela. Não vou negar. Mas ela... ela acabou... Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, eu vou entrar aqui. Licença. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara do céu. Cara, olha aqui, pessoal. Cara, do meu lado, velho. Cê é louco. Ai, pessoal, cê é louco. Ai, minha nossa, cara. Opa, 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 opa. Cara, ui, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção, cara. Vocês viram aquilo ali, ó? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, que é isso aqui, pessoal? Ai, minha nossa, cara, cê é louco. Cê é louco, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada pra vocês verem, ó. Olha isso, o sentimento que eu tô tendo aqui dentro. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção, cara. Olha isso, pessoal. Cara, eu vi alguma coisa passar pra cá. Bom, mais uma vez eu peço licença aqui do local, certo? Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha essa janela, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu peço nesse momento. Eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui? Com a tua força. Eu peço que você se manifeste agora. Cara do céu, olha isso, pessoal. Ai, ah, cara do céu. Cara. Cara do céu, cê é louco, eu tô preso aqui. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, o negócio me prendeu lá dentro. Porque vocês têm noção disso, mano. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vi alguma coisa passando ali do lado do carro, cara. Você tem noção disso, cara? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Ai, cara. Cara do céu, cê é louco. Ai, cara do céu, cê é louco. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Opa, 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 opa. Cê é louco. Eu juro que eu vi um negócio ali, pessoal. Cara do céu, tô inteiro arrepiado. O que é que esteja aqui? O que é que está... que está nessa moradia aqui? Eu peço... que vós se apresente aqui pra mim agora. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Até minha nuca tá arrepiada.
Olha, pessoal, pra vocês terem uma ideia... Opa, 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 opa. Olha como é que é ruim passar aqui, ó. Cara, se um negócio desse... Cê é louco, cara. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara, olha isso, pessoal. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se apresente pra mim agora. Calma aí, pessoal. Eu vou estar usando de uma outra coisa aqui, ó. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós pode estar usando da minha energia pra estar se manifestando aqui neste local. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Ah, cara do céu. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Minha nossa, cara, cê é louco. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Cara, olha isso, mano. Opa, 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 opa. Cara, essa outra garrafa que mexeu desse lado. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, você é louco. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Você pode usar a minha força sim, tá? Opa, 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 opa. O poder que existe aqui, o que é que existe aqui, eu peço nesse momento, opa, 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 ai, minha nossa, cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal, cara, vocês têm noção disso que aconteceu, cara, cara do céu, ai, minha nossa, cara, olha isso, pessoal, cara do céu, louco. Ai, minha nossa, cara do meu lado, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do meu lado, pessoal. Cara, vocês viram aquilo, o que aconteceu ali, pessoal? Cara, é isso aí. Cara, minha cabeça tá doendo, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco. Thank you.
transmissão, demarcando.